1º de Agosto e Petro de Luanda jogam na TV Bela. Não perca nos dias 28 e 31 de Outubro e no dia 3 de Novembro. O Tormuno fora de época no estádio 11 de Novembro. Acompanhe na TV Belas e na Rádio 5 o derby 1º de Agosto e Petro de Luanda. E acompanhe também o derby do Leste, Sagrada Esperança e 11 Bravos do Maquis. O Tormuno fora de época joga-se na TV Belas. Fique ligado ao nosso canal do YouTube e na nossa página oficial. Uma organização Macro Sport Angola, patrocínio Banco Televisão Oficial, TV Belas.